Olá pessoal, tudo bem? Boa tarde, agora são 17 horas e 30 minutos. Hoje é dia 8 de agosto de 2018 e eu tô aqui na BR-376, famosa rodovia do café. Exata no Mauá da Serra. Tô aí no meio da serra, agora não siga e pare aqui. Parei. Chovendo aí com chuva, andando aí com bastante cautela. Eu passei em casa para colocar as coisas ali na gaveta. Tem que pôr. Coloquei as coisas na gaveta, peguei a mudança, que nem diz a minha mãe, uma mudança, né? Roupa, calçado. Sabe, né? Mulher carrega muito calçado. Eu, né? Pessoal, graças a Deus, Deus, né? Até que tem nos sustentado. Eu hoje tava pensando comigo, né? Como Deus é bom com a gente. Às vezes a gente esquece de agradecer em mínimos detalhes. E eu recebi um vídeo hoje da propaganda da Vipal, do Dia dos Pais. E era um depoimento dos filhos para os pais caminhoneiros. E aí desabei a chorar, né? Porque foi bem na hora que eu recebi o vídeo, logo em seguida que eu havia falado com o meu pai. E o meu pai, ele é todo, assim, meio fechadão, assim, pra sentimento, né? E a hora que eu fui desligar, eu falei pra ele assim, eu amo o senhor. E aí eu vi que ele meio que engasgou, assim, e aí ele falou também, te amo, filha. E eu tava pensando comigo, né? Quantas vezes você já falou pro seu pai, pra sua mãe, pro seu filho, pro seu amigo, pro seu parente, pro seu vizinho, né? Que você gosta, que você ama. Eu sempre falo, nos meus vídeos eu sempre falo assim. Quem me acompanha sabe, eu sempre falo. Abrace, diga que ama. Diga que você sente falta, diga que é importante. A vida da gente passa no piscar de olhos. Hoje eu tô aqui, amanhã só Deus sabe. Então não esconda sentimentos. Não esconda. Não guarde pra você. Não é vergonhoso falar. É muito bonito, por sinal. É muito bonito você demonstrar. E faz muito bem às pessoas. Faz muito bem a quem está à sua volta. Às vezes uma simples palavra de carinho pode mudar o dia de alguém, pode mudar a vida de alguém, pode mudar o rumo da vida de alguém. Pense nisso. Eu vou virar a câmera aqui e nós vamos estar viajando um pouquinho, né? Pela 376, rodovia do café. E eu subindo aí pra Umuarama, no Paraná. Se Deus quiser, amanhã cedo a minha descarga lá. E de lá eu sigo rumo ao Mato Grosso. A princípio é essa o meu. Esse é o meu trajeto. Abri a cortina, ó, tá vendo? Hoje eu abri aqui, deixei aberto um pouco pra aparecer. Lá em cima tá meu maleiro. Pra quem nunca viu meu tacinho aí, ó. Lá em cima meu maleiro. Lá, ó. Tá vendo? Aí ali é minha cama. Né? A cama aí. Baixar aqui pra vocês verem. É assim a minha. Opa! É assim a minha casinha de lata. É assim o meu território. Tá bom? Pra quem nunca tinha visto aí, por dentro, né? Aí no chão aí tem o carpê. Eu gosto, toda a vida gostei de tudo bege, assim, tudo nessa cor, sempre usei, sempre foi nessa cor. Todos os caminhões que eu pego, eu procuro deixar essa cor aí. É questão de gosto mesmo. E
Não me importa que seja claro, né? Igual eu falo, tendo produto de limpeza, a gente mantém limpo. Mantém o carpinho ali, ó, escovinha, né? Produto, e a gente limpa. E cuida, claro, né? Cuida. Cuida muito aí. Pra manter assim. É a casa da gente, é o local que a gente mora, né? É o local que eu moro. Eu falo assim, a minha casa de moradia, eu sou visita lá, né? Porque eu fico o mês todo fora, o mês todo aqui dentro. E lá eu chego e saio. Então eu chego, tiro a minha folga e saio. Então a minha casa é, que eu falo assim, de moradia, é essa aqui. Lá eu sou visita, né? Enquanto tiver nessa vida aí de caminhoneira, é desse jeito, não só eu, como muitos outros, né? Que estão aí na estrada. Muitos outros e muitas outras, né? Várias mulheres aí na estrada também. E graças a Deus. Deixa eu falar outra coisa. Eu quero dar parabéns pra Andréia Damasceno, amiga minha, motorista, carreteira caçambeira. Ela é lá de Minas Gerais e ela participou de uma. Fizeram uma matéria aí com ela e com a Sandra, que trabalha aqui na Sulina também, que é companheira minha de trabalho aí. E mostrando um pouco da vida né, da vida da gente na estrada. E eu fico muito feliz, parabéns mesmo, é isso mesmo, tem que mostrar. Tem várias guerreiras aí no trecho, tem várias mulheres aí já. E quanto mais a gente puder divulgar, mais a gente poder mostrar o trabalho de cada uma, isso é muito gratificante, né? A gente tá aqui pra somar, a gente tá aqui pra ajudar uma outra, a gente tá aqui pra fazer a diferença. E eu acredito que é isso que Deus quer da vida da gente. Não só aqui na profissão, como motorista carreteira, como caminhoneira, mas em todas as profissões, em todas as áreas da nossa vida, né? Então, parabéns, meninas. Gostei muito da matéria. Que Deus abençoe. Elas não têm canal. Tem a rede social, né? Tem a rede social. Elas não têm canal. Mas eu deixo aqui. Ah, os meus parabéns às duas que estiveram aí representando, estiveram aí mostrando um pouco da nossa vida aí na estrada. Tá bom, pessoal? Nossa, agora que liberou a fila lá de baixo. Aí estamos aqui na espera, né? Na espera. Eu passei em casa, vi o Léo, né? Vi o Léo aí, minha mãe, minha irmã, minha sobrinha. Meu pai não, porque meu pai tá em Londrina, tá aguardando pra descarregar. Chegou lá ontem, não tinha, falei com ele agora há pouco, não tinha descarregado ainda. Né? Pra quem não sabe, meu pai também é motorista carreteiro, né? Tem um caminhãozinho dele mesmo. Ele tá em Londrina. Eu não vou passar por ele porque eu vou por Maringá. Então eu não passo por ele. Tô escapando do frio do sul. Deus ajude que lá pra cima não esteja frio, né? Que eu fiquei sabendo que agora vocês viram lá no Goiás, fez frio também. Então, escapando aqui do frio do sul. E vamos um pouco pro calor, né? Que a gente acostuma aí no calor. Então, vocês podem imaginar. A fila vai andar aqui, vamos rodar um pouquinho. E a gente vai falando, tá bom? Vou virar a câmera aí para que a gente possa estar rodando um pouquinho junto. Vem comigo nessa viajada aí. Tá aí, BR-376, ela tá em obras. Tá em obras aí, ali para trás tem obras de duplicação. Aqui para frente, acho que estão arrumando aí, ó, a parte que tá danificada. Aí fica esse siga e pare aí, que acaba aí atrasando um pouco a viagem da gente, né? Na verdade não é atrasando, né? Às vezes é até Deus atalhando alguma coisa, né? Então,
faz parte aí da profissão, faz parte disso daí. Agora vocês já me perguntaram em quantas motoristas mulheres nós somos aqui na Sulina. Aqui nós trabalhamos em 5 mulheres. Entre elas, eu, a Dona Sônia já é uma motorista carreteira aí com mais de 19 anos de estrada, uma senhora, né? E aí, quem me acompanha já viu aí um vídeo que eu falei sobre a Dona Sônia, que ela trabalhava comigo na Costa Teixeira. Aí tem a Thaís, a Minibela, que muita gente aí já também conhece. Tem a Adriana. A Adriana, ela é... O QRA dela é galega. Puxava ali no Mato Grosso. E aí trabalha na Sulina aqui com a gente também. E tem a Sandra. A Sandra também aí é motorista carreteira já há vários anos também. Então somos aí 5 profissionais. Parece-me que são 46 motoristas. Os 46 aí, 5 são mulheres. E a expectativa é aumentar esse número aí, aumentar esse quadro. E se Deus quiser aí logo mais, seremos mais mulheres aí no trecho, né? Vamos, moço, libera. O moço tá tudo de amarelinho ali. Tudo de amarelo. Aí, vamos lá. Acelerando o carrão aqui agora, né? R376, acelerando modo de dizer, né? Porque tá. A pista tá molhada e aqui tem muita curva, então. Devagar e sempre. Devagar e sempre. Né? É isso aí. Ó. Ah, eu quero mandar um abraço pro meu amigo Jefferson do canal Caminhoneiro. Jefferson Caminhoneiro. O Jefferson lá da minha cidade, ele trabalha no Caçambão também. Mas o diferencial é que ele trabalha com o internacional. E agora esses dias eu estava lá, eu estava em Ponta Grossa de folga e o meu filho era alucinado por conhecer o internacional por dentro. E aí ele viu o Jefferson passando, porque o Jefferson mora perto da minha casa. E ele falou, mãe, você viu o internacional que passou? Eu falei, eu não vi. Aí eu olhei, né, atrás, a lona, com o nome da empresa, né? Falei, ah, é o Jefferson. Aí eu fui atrás. Aí o Jefferson conheceu a família dele, que Deus abençoe, né? Ele, a esposa, os filhos, a filha, os filhos, a mãe dele, conheci também. E o Leonardo conheceu o internacional por dentro, matou a vontade, dizendo que o painel é igual ao painel de avião. Cheio de botão. Um abraço aí. Quem não segue o canal do Jefferson aí, corre lá, dá uma olhadinha que vocês vão gostar. E ele mostra um pouco do trabalho dele aí no internacional. E mostra um pouco da vida na estrada também. Eu vou deixar o link do canal dele aí na descrição do vídeo, pra vocês estarem passando e dando uma olhada lá. Não só passando, né? Vai lá, se inscreve, ativa o sininho e acompanha aí que vocês vão gostar. Tá bom? Ai, meu Deus, eu não queria rodar à noite hoje, mas pelo jeito vou ter que rodar um pouquinho. Pra dar uma... adiantada, não sei se vou conseguir chegar no destino, que acabei me atrasando ali na saída de Ponta Grossa. Mas que eu chegue próximo já tá ótimo, né? Amanhã eu levanto mais cedo e chego no cliente. Aqui, quando chove, essa pista ela fica muito lisa. E eu que tô puxando a fila. E as curvas são, olha, bem fechadas, assim, tipo, tem que
tudo é bola. Né? Tem pessoas me perguntando. Agora você viu o rapaz que perguntou pra mim, ele tá iniciando aí na profissão e ele perguntou pra mim o que que eu acho, né? Dele ir pra profissão, dele ser motorista carreteiro. Eu acho que se é sonho, tem que realizar. Vai lá, tenta, né? Vê se gosta. Porque eu sempre falo assim, você gostar de caminhão é uma coisa, agora você dirigir caminhão, trabalhar com caminhão, morar dentro dele e ficar fora é outra coisa, totalmente diferente. Então vai, prova, experimenta, vê se é isso mesmo. Se não for, você tentou, né? Você tentou e você tirou a prova dos 9. É isso que vale, né? Não é vergonha tentar e desistir. Vergonha é, não é vergonha nenhuma, né? O ruim é você ficar na dúvida. Mas é igual também eu sempre falo, vem ciente que não são tudo flores, mas a satisfação de estar rodando e a satisfação de fazer amizades e de conhecer esse nosso Brasil aí compensa, viu? Compensa. Para quem ama a profissão, compensa. Tá bom, pessoal? Beijo no coração, sigam viagem aqui. Fiquem com Deus. Que Deus abençoe a vida de vocês. Olha, vocês viram a camada que passou? Só escuta a buia dele, passou que passou de flash. Né? Sumiu lá na frente. Eu vou ficando por aqui, encerrando o vídeo, né? Porque eu continuo meu trabalho, minha trajetória e vamos que vamos aí. Deus na frente, Deus guiando e os anjos, vocês aí, eu aqui, muita paz no coração, muito amor ao próximo e tudo de bom. Beijo!